ir de encontro a mim mesmo, ir de encontro às maravilhas que significa estar vivo e conectado com essa grande comunidade da vida. Conectado com essa grande comunidade da vida. Mas através da medicina, né, através do unir, a gente faz ver uma forma diferente de viver. A floresta é a própria conexão com a nossa ancestralidade.